Cara, foi uma partida muito boa, graças a Deus a equipe toda fez uma boa partida. E essa semana a gente tem treinado muito bem, com muita humildade, para, se Deus quiser, esse próximo jogo a gente entrar com o mesmo foco, a mesma determinação e conseguir os 3 pontos fora. Esse campeonato é um campeonato de... Todos os jogos são difíceis, né? Independente se eles não tiveram bons resultados nos últimos jogos, mas a gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, pela dificuldade do campo, pela distância, pela viagem, enfim, mas a gente está... Né, o Léston fez um trabalho muito bom agora na semana, então a gente está bem preparado para chegar lá, já sabendo de tudo, de campo, enfim, da dificuldade que a gente vai ter para, se Deus quiser, sair com a vitória.